Salve galera, beleza? Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo, rapaziada. Galerinha, primeiramente eu vou pedir para todos vocês aí deixar aquele like maroto para estar ajudando aí na divulgação do vídeo e na divulgação do canal, galera. E o vídeo de hoje, galera, é a Copa do Desafio Online aí da UEFA Champions League aí, galera. É jogo único em disputa aí. A recompensa, galera, é especial a gente aí, UEFA Champions League, WEC 1. Como eu já zerei esse empresário aí, galera, que foi na semana retrasada quando ele veio, não tem bola preta neles. Aí, se eu ganhar aí, eu rodo aí, só pra ver quem é que vai vir. Mas a recompensa aí, eu já zerei aí, eu já tenho todas as bolas pretas aí desse agente, beleza? Mas eu vou trazer aqui esse vídeo aqui, galera. Mesmo eu tendo zerado ele. Então, galera, é jogo único. Eu vou dar aqui uma cortada aqui no vídeo, galera. E quando encontrar o adversário, eu volto, rapaziada. Encontrou aí, galera, René Amaro. René Amaro, nome aí do cara. Aí vamos ver aí o time dele. Ele joga aí com o Corinthians. Vem aí de 3 derrotas, 1 empate e 1 vitória. Deixa eu ver aqui o time dele. Jogadores aí que ele tem aí. Ele tem ali o Suárez, o Messi, o Cristiano Ronaldo, tem o Ronaldinho também, Toni Kroos, Busquets, tem o Marcelo Boateng, Sérgio Ramos, Buffon. Ele já trocou, ele já botou o Thiago Silva. Vamos ver aqui o perfil do amigo. Campeão invicto da América 2012, campeão do mundo 2012. Aqui é Corinthians, corintiano aí. Tá na terceira divisão. Tem 433 partidas, 216 vitórias, 91 empates, 126 derrotas. Então, galera, tudo pronto aí, deixa eu ver aqui. Ele vem no 4-2, não, 4-3-3. Vem no 4-3-3 ali, ele vem. 4-3-3. Então vamos lá, galera, e vamos pro jogo, rapaziada. Tudo pronto, galera, vai começar o jogo. Corinthians Sport. Vamos lá, galera, expectativa aí de um jogão aí. O cara tá na terceira divisão, hein. Vamos lá. Esperando aí, começa o jogo, hein, galera. Começou o jogo aqui, é jogo único, UEFA Champions League aí. Não podemos vacilar aí. Não podemos dar espaço, não. E vai dar lá. Vamos marcar. Boa, Marcelo. Vamos marcar ele, dá espaço não. Marcelo. Opa. Caraca, não passou, mano. Opa, falhou. Suárez Mito. Suárez Mito chutou. Buffon, mano. Pegou, mano. Caraca. Já perdemos um gol ali, hein, galera. Boa. Recuperou. Marcelo. Que espetáculo de lançamento. Vamos ganhar, Pepe. Boa, Sérgio Ramos. Boa. Marcelo cruza. E daí? Caraca, mano. Era o Noia, depois ficou Marcelo ali. Contra-ataque. Cross. Boa. Gonçalves. Ah, escanteio, escanteio. Tá bom, tá bom. Vamos lá, hein. Acerta, Toni Kroos. Cruzou. Marcelo na sobra. Ah, foi travado. Bem, chutou. Pra fora ali, um chute cruzado ali. Mas foi pra fora, hein? Já tem um time que quer acabar logo com a história desde o início. Começando muito bem, falta só acertar o pé. Deixa eu continuar marcando ele aí em cima aí. Não podem me dar espaço, hein? Colocou a bola na frente. E vai tocar lá. Suárez. Então é você, Daniel. Boa. Boa. Despachou lá pra frente. Passe rasteirinho. Vamos, Suárez. Aquele
está tentando por ali encontrar um espaço. Daniel Alves, Messi. Messi. Bolão pro Suárez. Pode voltar. Ah, mano, não passou. Ia ser pro Cristiano Ronaldo ali. Mas foi uma boa jogada. O Marcelo acerta. Veio. Caraca, pega essa bola. Chutou. Buffon. Caraca, mano. Mais um gol que a gente perde aí. Estamos criando aí, mano. Mas. Vamos lá. Marcelo cruzou. Olha a sobra. Voltou Marcelo. Messi, podem colocar. Messi. E colocou! Golaço! Golaço do Messi. Colocado aqui, golaço, hein, galera. Marcelo voltou ali. Ele tá o caminho ali pro Messi. Tem um golaço. 1-0 aí. Abrimos o placar aí, galera. Olha que curva, mano. Muita gente ali na frente do Buffon. Sem chance pra ele, hein? Agora estamos ganhando aí de 1-0 aí, mas nada ganho. 1-0 não quer dizer nada, mano. Não pede. Ah! Continuar marcando aí, mano. Continuar marcando ele aí. Boa, mexa. Boa, Daniel Alves. Boa, Messi. Toni Kroos. Bolão ali pro dele. Messi, podem colocar de novo. Ajeitou. Ah! Opa! Falta e pra cartão, hein? Falta e pra cartão. E cartão amarelo ali. Ah, mano, pegou ali. Olha. Caraca! Vamos ver se o time aproveita essa oportunidade. Vamos lá, hein? Acerta. Esse cara bate muito bem, faz muitos gols de falta. Mas. Ah! Você viu onde o goleiro foi buscar essa bola? Assim recuou. O chute foi ótimo e a defesa foi melhor. Continuando marcando em cima aqui, galera. Muito bem agora. Então dá espaço aqui pra ele. Ele deu um chute forte pra frente. Eles boa, estamos muito bem na marcação. Consertar agora. Boa. Suárez. Ah, demorou muito, Suárez. Essa bola aí, rapaz, foi lá pra frente. Levantou a cabeça e a Messi é muito perigoso. Já passou de um facilmente. Vai sair o gol dele. Que golaço, hein? O cara empatou ali, mano. Que falha, mano. Que falha, hein? Belo gol aí do cara. Agora o jogo tá 1-1, hein, galera. Boa. Bom, Messi. Messi, Messi, muito forte, mano. Caraca, uma bela jogada aí. Olha o gol que a gente perde, mano. Ah, não. A intenção foi boa, mas muito forte aí. Perdemos uma grande chance aí de fazer o segundo gol, hein. Vamos marcar, não dá espaço não. Agora é com Suárez. Cross. Boa, Sérgio Ramos. Tá bem. Que bolaça. Vamos, Suárez. Ih, rapaz, a bola chegou. Suárez chutou. Buffon. Defesaça do Buffon. Mano, defesaça do Buffon, mano. Caraca. Vamos lá, galera, vamos lá. Acerta, Marcelo. Escanto, cruzou. Ah! Pra fora! Olha isso. Perdemos aí mais uma chance, hein? Vamos ganhar Daniel Alves. Cristiano Ronaldo é muito alto, mano. Não, não, não. Dá espaço não. Boa, Sérgio Ramos. Não sei não, tô achando que esse passe aí tá comprido demais. Pega, hein? Essa bola, Messi. Ah, ele vai falhar, ele vai falhar. Valeu não, mano. Messi. Fez o passe por entre os zagueiros. Pra fora, mano. Quase que o cara faz o segundo gol ali. Depois de uma bela jogada ali. Uma troca de passe muito rápida ali, galera. Quase. Deu-me sorte agora.
Boa, Cristiano. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Voltou, Soares. Passa. O cara joga no seu time, vocês podem jogar com ele, viu? Tá liberado. Cristiano Ronaldo cruzou. Ah, mano, o cara botou o pé e ia ser ali pro Soares, hein? Vamos lá, hein? Acerta, Toni Kroos. Acerta. Cristiano Ronaldo. Ah, o cara pirou. Boa, Pepe. Tira a bola da defesa de qualquer jeito. Boa, Cristiano Ronaldo. Que jogadaça. Ai, mano. Deixa não. Deixa ele sair pro jogo não, hein? Deixa ele vir pro contra-ataque não. Ah, agora é com o Soares. Boa, Messi. Ah, Messi. Acerta essa bola, Messi. Marcelo. Jogaram a Cristiano bola Ronaldo. Na área do boa, Messi. Vamos. Último lance do primeiro tempo. Acerta, Bilo. Cruzamento. Cruzou e acerta e volê. Chutou o Daniel Alves. E Buffon segurou, hein? Pensei que ele ia soltar ali, mano. E termina o primeiro tempo, galera. De um para o Corinthians aí, um para o Sport. Jogando aí, o cara só chutou duas bolas no gol, mano. E uma foi gol. A gente chutou 13, só fez um gol também. Caraca, mano. É, galera, fomos bem aí no primeiro tempo. Infelizmente ali a gente vacilou ali no gol dele. Mas é isso aí, vamos lá. E vamos pro segundo tempo, rapaziada. Vai começar o segundo tempo, galera. E começa o segundo tempo aí. Temos que voltar que nem o primeiro tempo, mano. Mas sem vacilar, né, mano? Porque a gente vacilou ali no gol deles. Boa, B. Ah, não vacila, não. Boa, Daniel. Boa, Daniel Alves. Pega, pega essa bola. Vai ser o gol. Vai ser o gol. Cristiano Ronaldo. Falha dele. Caraca, mano. Deu-me sorte, galera. Olha como foi, mano. Olha como foi. Passou, passou. Eu chutando, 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 chutei. Agora estamos com dois. E o amigo aí tem um, galera. Isso aí. Vamos nessa. Boa, B. Vamos, Messi. Vamos, Messi. Vamos, Messi. Vamos, Messi. Vamos, Messi. Colocada pra fora. Que chutaço, mano. Que chutaço, hein, galera. Caraca, mano. O cara deixa eu ver aí todos os meus lances aí no replay. Caraca, isso é raro. Isso aí, o time votou que nem o primeiro tempo. É isso aí, mano. Aquele que sempre dá pra Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo é alto. Boa, Toni Kroos. O time tá bem na marcação, hein? Achei que usar não. Boa, Iniesta. Passa. Boa. Isso. Vamos fazer Cristiano Ronaldo. Cruzou. Ah. Era pra Cristiano Ronaldo acertar ali, não acertou. Não podemos deixar ele vir pro jogo. Vamos marcar a time. Cristiano Ronaldo passando aqui, ó. Vamos marcar, mano. Boa, Iniesta. Tá monstro, ele tá jogando muito. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr, nem fez o passe por entre os zagueiros. Ah, mano, quase. Boa, Daniel Alves. Ah, boa, Daniel, tá jogando muito. Mandou a bola para frente. Tem que contra-ataque aí do amigo aí, com o Cristiano Ronaldo. Ele é perigoso. Opa, bolão ali, não deixa ele cruzar. Boa, Sérgio Ramos. No limite. Cristiano Ronaldo, vamos, Cristiano Ronaldo, contra-ataque, mano, só mais você. Boa. Ah, mano, quase que eu devolvi o passe ali pro Soares. O jogo tá lá em cá, hein, galera. Cristiano Ronaldo é perigoso, não vai não, mano. Um Sérgio Ramos, boa. Ixi, ele vai chutar. Toni Kroos, contra-ataque, hein. Ah, não, Cristiano Ronaldo, não erra um passe desse, mano.
chega perigoso, um amigo que ali. Mano, olha, defesaça. Defesaça ali. 68 minutos, galera. Esse é o segundo tempo. Escanteio aí perigoso pra eles, hein? Vamos lá, Pepe. Pepe tira. Como que está no Ronaldo? Volta. Ele vai voltar pra lá. Marcelo. O Iniesta tá jogando muito. Um time, não vacila aí, não. Ele vai cruzar, mano. Cruzou. Boa, Pepe. Salvou, além ainda pegou no Sérgio Ramos. Foi pra ir pra escanteio. Um novo escanteio aí pro amigo aí. Tá osso, hein, galera. Tá osso, mano. Jogo muito difícil aí. Tira daí, tira daí. Boa. Boa. Iniesta. Ele roubou a bola. Contra-ataque. Contra-ataque. Cristiano Ronaldo. Voltou. Ah, não. Caraca, mano. Cadê ali o contra-ataque pro cara ali agora? Ele chega perigoso ali. Vai sair o gol. Pra. Caraca, mano. Por pouco ali o cara no empate, hein, galera. Por pouco, mano. 74 minutos, galera. Esse é o segundo tempo. Boa, Cristiano. Gostei, gostei desse passe. Boa. Passa. Boa, Marcelo. Vamos, Marcelo. Só mais você, Marcelo. Marcelo, olha aí, uma grande chutou. Agora. Buffon. Ele não quis cruzar. Meteu uma lapada ali. E o Buffon ali fez uma grande defesa ali. Mais uma vez aí, ó. Como já vimos aí, o cara aí, ó. Ele... Deixa eu ver aí todos os replays aí, galera. Acerta, Toni Kroos. Toni Kroos pro escanteio. Marcelo. Boa, Marcelo. Chutou. Ah, nas mãos do Buffon. 78, hein, galera. Não podemos vacilar, hein, mano. Ele vem ali, ele chega perigoso ali. Cristiano Ronaldo. Pode tocar, tocou. Chega perigoso. Boa, boa, Daniel Alves. Vamos ganhar, vamos ganhar. Ah, isso. Contra-ataque. Vamos. Suárez, Mito. Cruzou. Cristiano Ronaldo pra fora. Um belo lance, uma bela jogada ali, mano. Suárez cruzou. Cristiano Ronaldo ali pegou bonito ali. E mandou pra fora, hein? 82 minutos, galera. Segundo tempo aí. Boa, tá jogando muito Daniel Alves. Boa, Messi. Essa ele tentou mandar lá pra frente. Passa, Suárez. Passa, Suárez. Chutou. E tá lá. O time tava merecendo, mano. O time tava lutando. E é o terceiro gol, galera. Olha. Golaço aí do Suárez. Agora estamos ganhando aí 3-1. Cara, é da terceira divisão, hein, galera. Cara, tem muito mais vitória aí do que derrota. Vamos lá, vamos lá. Não podem vacilar. O jogo não acabou. 3-1 não quer dizer nada no PES. Boa, Daniel. Tá jogando muito, Daniel Alves. Tá jogando muito. Mista. Daniel. Ah, perdeu ali pro Busquets ali. Mas vamos voltar. Vamos voltar, hein, time. Boa, Marcelo. Isso, não foi falta não, foi na bola. Vamos lá. Tira daí, 3 minutos de acréscimo aí. Caraca, mano, que vacilo, Pepe. E é o gol do cara aí. 3-2 nos acréscimos, é o que eu falei, mano. 3-1 não quer dizer nada. Vamos lá, vamos lá. Subiu bonito e cabeceou com os olhos abertos. Olho aberto, técnico, belo gol de cabeça. Último lance, hein, galera. Último lance da partida e vai terminar. E termina o jogo. Ganhamos, galera. 3-2. Jogão, mano.
apesar de a gente ter muito mais chance aí de gol, mas o cara também jogou bem, mano. Tocou bem ali. Vamos ver os gols, galera. Vamos ver os gols. Aos 9 minutos ali, ó, Messi, não, aos 21 minutos, Messi pegou bonito ali, ó, de colocada ali, mano, e fez um golaço. Olha, ó a curva que a bola faz. Ainda o Cristiano Ronaldo se abaixa ali, mano. Golaço. Alguns lances aí. Aos 32 minutos aí, o time dele, ele chega no empate aí com o Naigolan. Um chutaço ali. 32 minutos. Vamos ver os gols, né? Deixa eu passar aqui. Foi um jogão, galera. Foi um jogão, 3x2 aí. Mas um jogão lá e cá. Apesar que eu chutei muito mais bola no gol, mas nas poucas vezes que ele chegou ali, ele chegou com qualidade e conseguiu fazer perigo ali. Minha equipe ali. Aos 84, Soares faz um gol ali. Olha. Aí terminou o tempo, galera. Nós tava vendo ali os melhores lances ali, mas terminou o tempo aqui pra ver ali. E vamos lá, galera. Eu já zerei lá o empresário lá, né, mano? Já zerei. Vou roletar aqui, galera. Só por roletar ganhamos 10 pontinhos aí. Muito importante aí. Vamos ver aí qual é a bola que a gente vai tirar. 3.360 GP. O dinheiro aí, habilidade defensiva. Olha, campeão, Copa do Desafio Online. Renovar aqui o contrato aqui com o Manuel Noia e o Marcelo. E é isso aí, galera, ganhamos aí. O cara jogou limpo aí, deixou eu ver aí o meu replay. Caraca, mano, parabéns aí pro cara. Nenhum momento tentou travar a partida. Jogou de boa aí, sem bug de cruzamento. Jogou limpo mesmo aí o cara aí, mano. Então vamos lá, galera. Vamos pra roleta aqui, empresário especial. Vamos usar aí o que a gente ganhou aí. Pode ver aí, galera, na tela aí, ó. Ó. Nenhuma bola preta, nenhuma bola dourada e 100% bola prata. Como é de graça, vamos roletar. Porque esse empresário aí, galera, eu já zerei ele na primeira vez que veio. Aí ele tá vindo agora. Aí eu já tenho todas as bolas pretas e as douradas, mas vamos lá, vamos roletar só pra, é de graça mesmo. Vamos ver quem vai vir. Diaura, Diavara, sei lá. Diaura, nível 30 da Napoli. Ele resistência 81, contato físico 79, força do chute 78 e cabeçada 77. Adicionar membros. É isso aí, galera. É isso aí. Não teve bola dourada, não teve preta, porque eu já zerei aí. Não tinha nem chance de vir. Mas tranquilo. Então, galera, esse foi o nosso vídeo aí de hoje. Espero que vocês tenham gostado aí. Não esquece de deixar aquele like, que vai ajudar muito aí na divulgação do vídeo e na divulgação do canal. Muito obrigado aí, galera, pela presença de cada um aí na live de ontem. Vocês são top demais. Então, galera, valeu aí. Até a próxima. Fui.